Beleza, pessoal. Como é que nós vamos arrumar esse barulho, ó? Barulho indesejável aí, que parece uma britadeira no ouvido do cliente. É fácil, é rápido, é muito barato. Não precisa... Pessoal, para desmontar essa maquininha aqui, tô fazendo esse vídeo aqui porque não gravou no outro que eu tava fazendo, tá? Tu vai tirar esses dois pininhos aqui, ó. É só desenclipar esses dois pininhos aqui com uma chavezinha de fenda mesmo. Ele vai saltar para cima e vai soltar essa parte aqui. Depois vocês só vão tirar daqui e vai aparecer aquela parte que eu vou mostrar no próximo vídeo aí. Mas é bem simples, é só tirar o clipezinho aqui que ele já vai afrouxar essa parte aqui para vocês tirarem. Belezinha? Acompanha o resto do vídeo aí que eu vou mostrar passo a passo. Então, a gente tirou essa pecinha aqui e a molinha. A gente vai deixar aqui no canto para nós colocarmos depois que a gente trocar a nossa peça. Belezinha? Então, o que a gente vai fazer? A gente vai tirar aqui o conector da bateria, tá? Devagar, não estragar. Ó, desconectei ali. A bateria aqui, ela já sai, tá? Então, vou tirar a bateria aqui. Vou deixar de lado aqui para mim depois montar com facilidade. Muito perigo de não lembrar de nada. Ó, agora vocês vão ter que tirar essa peça aqui. Essa peça que nós temos que trocar, tá? Nossa peça nova já tá aqui, tá? Essa peça eu já vou deixar o link aí na descrição onde eu peguei ela. Se eu não me engano, ela foi uns 10 reais por aí. Eu não me lembro direito. Mas logo eu vejo e já deixo o link para vocês aí. O que a gente vai fazer? Aqui dentro tem um vão, um espaço. A gente vai colocar a nossa chave de fenda nesse vão, nesse espaço. E vai fazer uma alavanca aqui, ó. Ó, fazer uma alavanca. Fazer uma alavanquinha, vamos desencaixando de leve. Depois, fazendo aquela alavanca, ela já vai abrir aqui, ó. A gente vai levantando. Tem um metalzinho aqui, ó, ela vai abrir, a gente coloca a chave de fenda ali e faz uma alavanca até soltar tudo ali, ó. Soltando, a gente vai tirar daqui, certo? Ó, viu que tem uma parte mais longa aqui nessa parte aqui, é a que fica para baixo ali. É essa peça que quebra geralmente. Se vocês forem ver aqui, ó, no nosso motor, ela tá ali grudada, ó. Olha onde quebrou. Olha ali, ó. É isso que faz esse barulho aí. Então vamos tirar nossa peça aqui. Vamos tirar essa borracha aqui, cuidando para não estragar, tá? Vamos tirar devagarinho. A minha já tá meio detonada aqui, pelo que eu vi. Se eu soubesse, eu tinha comprado outra borrachinha. Ela é bem fininha, tem que cuidar. Tirando, beleza? Agora já vamos pegar nossa peça aqui nova. Vamos colocar aqui. Sempre com muito cuidado. Agora a gente vai colocar aqui. Vou encaixar o nosso motor ali. Consegue enxergar bem aqui. Ó, tem um pininho ali, uma abertura certinha para nós encaixarmos nosso motor. Ó. Vamos encaixar aqui, tem um espaço, um vão entre esse plastiquinho aqui e mais o metal. Tá aqui no trilho, já tá encaixada a peça. Ó, essa borrachinha ela fica encaixada aqui dentro desse vão também. Deixa eu ver se eu acho que ela tá virada aqui. É isso aí. Isso aqui ela tem que encaixar bem, tá? Ó, vou encaixar bem encaixadinho. Borrachinha ali dentro, olha como é que fica. Se vocês forem ver aqui nessa pecinha que eu coloquei, ó, quando vocês desmontarem, vocês vão ver que tem dois lados, tá? Um lado, ela tem um vão que vai encaixar a mola. Ó, o lado de fora, ele é reto. Então, é bem simples de ver como é que monta ela, certo? Ó, depois de montado aqui, vamos encaixar a nossa lâmina de volta. E fechar a nossa tampinha aqui. Olha a diferença da máquina. Olha a diferença. Uma simples peça pode mudar toda a sua máquina. Quando eu estraguei, eu já achei que tinha estragado. Quando fez esse barulho, eu já queria trocar, já queria comprar outra, já ia gastar. E com um simples 10 reais, no máximo 15, eu troquei a pecinha rapidinho. Certo? Alguma dúvida aí, é só deixar nos comentários, qualquer coisa.
Espero que tenha gostado e é isso aí. Valeu!